falar absolutamente nada. Não pode falar, querido. Hoje ninguém vai me interromper, porque não tem ninguém. Eu posso falar. Por que a Aline tá sem fita na boca? É o seguinte, gente. Agora cada um tá fazendo uma estratégia pra poder se comunicar sem poder falar. E eu não tinha que falar. Ai, gente, eu não tô conseguindo nem falar, gente. Eu acabei de acordar. Eu vou usar o Google Tradutor. Vou tirar a fita. Olha, tem batom. Eu vou lá, gente, dar desafio pra cada um e atrapalhar todo mundo, porque eu posso falar. Vamos ver, gente, o que o Robson tá fazendo. Oh! Não, amigo! Amigo, não! Fica rabiscando a parede desse jeito! Amiguinho! Amiguinho, não pode! Amiguinho, para! Gente, o Robson tá rabiscando fazendo A, B, C, D. Uma boa ideia! Não repitam isso, cara, pelo amor de Deus. Vou te dar um beijo. Ô, gente, ele acabou de falar que eu sou o seu tradutor. Repete. É isso aí. Amiguinho, mas pensa daqui, essa ideia vai dar certo? S-I-M. Sim! Minha irmã, ela tá brigando com você? Ela tá brigando? Burro, pequenal fez menor. Vê você. Nossa, mãe, eu sou muito ruim. Alguns centímetros depois. Gente, vou me declarar pro Void. Ele vai tocar violão enquanto eu falo. Olá, tô usando o Google Tradutor. Ele falou que tá bom. Tô ficando muito estressada com esse negócio. Porque eu sei que não pode falar, mas tipo assim, a minha voz, ela precisa gritar. Ele falou que você é feio. Eu sei que você ama a Vitória. Eu sei que você ama. Eu sei que eu sou bonito também. Não precisa ficar me elogiando. Por que você tá me elogiando assim? Eu sei. Me dá um abraço. Eu sei, me dá um abraço. O seguinte, gente, usando essas estratégias aí de vocês, meia boca, meia fonte, é fácil. Mas eu quero ver sair na rua e conseguir se comunicar com as pessoas. É isso mesmo! Cadê seu tradutor? Eu escolhi o BTG, porque tem soluções de cobrança que facilitam o meu dia a dia. E o cartão de crédito PJ. Cadê seu tradutor? É a música que pisou no meu Costa. Tenho certeza que qualquer coisa pode separar-nos. Pera, não foi isso que disse. Vai ser a minha dor de barriga.
Você não ama ele? Você quer comer milho? Ah, você quer comer pipoca. Era aí que eu tô indo. Tô com raiva. Amiguinho, é o seguinte. Meu filho, você vai explodir. Olha isso. É o seguinte, eu te trouxe num lugar público porque eu estou com fome e você vai ter que pedir uma comida sem carne, porque eu não como carne, eu sou vegetariana e eu não vou poder te ajudar em nenhuma palavra. Eu só vou ficar observando. É fácil. Ah lá, gente, meu amigo já tá ali pedindo um pedaço de queijo pra mim, porque isso daqui é loja de queijo. A cara do cara. A cara. Pera, não foi isso que disse. Vê se é minha dor de barriga. Você tá chamando Esquece ele de de uma- cocô? Uai, gente, mas ele deu uma peça de... Uai, não tô entendendo. Amigo, eu não como carne. Amigo, mas... Gente, ele tá dando um... Mas, gente, eu não como... Gente do céu, tá dando tudo errado. É a mosca que pisou no meu Costa. Tenho certeza que qualquer coisa pode separar-nos. Ele falou que para o seu pedido de desculpa ele quer um picolé e um hambúrguer. Aí vai ser Conseguiu pegar o queijo? Conseguiu? O queijo? Amigo, o queijo. Amigo, o queijo. Eu vi que ele deu carne lá, mas eu acho que você falou não, né? Amigo. Você me deu um pedaço de... Eu quero burlar as regras. Promete que não conta. Então você quer falar e quer que eu não conte porque eu sou a jurada. Tá bom, amigo. Aham. Não tá contando mais. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Meu amiguinho perdeu porque ele não perde, não. Não falei nada. Eu pedi pro meu tradutor, não sabe fazer nada direito, não, meu filho. Mas por quê? Amante, a pipoca que você me pediu. Eu tava falando que você é burro, você não consegue entender nada que eu falo. Eu tentei falar uma declaração, você não foi. Tentei falar que ela tá falando errado, você não foi. Você deve... Mas você bem que a pipoca também vai ser assim. Você daqui, vai. Dá um pouquinho. Pipoca é legal. E a gente é dois. Acho que ela tá falando que ela venceu. Ou que ela quer um picolé de Não, fala, ela não tá. Melhores treinos para